Fala galera, vamos mais uma vez no CSGO Magic 1071. Vamos tentar chegar aqui nos, sei lá, 1150, 1200. Vamos subindo aos poucos, galera. Vamos aqui até 2x. Tá dando bastante vermelho, então acho que agora é uma boa hora da gente mandar um 2x aqui. Vamos de 2x já pra gente começar bem, galera. Tá dando bastante vermelho, tomara que dê um azul agora pra gente ganhar. Vamos. E vai dar bom, vai dar bom. Olha lá. Deu bom. Já ganhamos aí 100 dolinho, 100 dólares. E agora a gente começa no 1.2, galera. Vamos começar aí 1.2 agora. Ganhando de pouco em pouco. Até a gente chegar aí nos 1.300 dólares. Vambora. Crashou no 1.05. Beleza. Vamos baixo, galera. Vamos baixo. Vamos jogar baixo aqui. Que esse site aqui tá perigoso. Olha quantos crashes baixo. Beleza, 1.2. Estamos chegando no 1.100. Vamos de novo, 1.2 aqui. Beleza. 1116. Vamos mais uma vez 1.2. Só como deu esse, deu bastante alto. Passou do 4x. Vambora. 1.2 de novo, ó, jogando safe. Tranquilo. 1150. E assim vamos subindo. Chegar até uns 1300, galera. Bora. Deu vermelho de novo. Bora, bora. Aí. Ó, deu azul agora de novo, hein? Vamos safe de novo, galera. Até dar um crash baixo. A hora que crashar baixo, galera, é a hora que a gente aposta um pouco mais alto. Vambora. Vamos 1.2, 1.2. Fechou. Nossa, stat track minimal wear. E é bom demais. Galera, precisamos ganhar 100 dólares para chegar nos 1.300. Vou fazer o seguinte, vamos jogar mais uma vez 1.2 e aí a gente deixa para a próxima para chegar a 1.300. Senão a gente alonga muito aqui. Bora, 1.2 agora. E finaliza o vídeo, galera. Vambora, vambora. Chegar nos 1.250 dólares. Vai. Bora. Fechou a 1.236 dólares. Era isso por hoje, galera. Bora lá pro vídeo, então. Vamos cair duto nós três aqui, ó. Bora, vamos cair duto nós três, vem. Vamos cair duto. Foi, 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 foi. Tá, tendo terra. Não sei onde tá. Tem três pra rampa. Três pra rampa. Dois, tem dois. Dois cara rampa. Um rampa tá, morreu, tá. Tem um rampa e outro plantou. Um rampa plantou. Tem um smoke aqui do bomb. Rampa ainda, bom. Tô mirando a rampa direita. Tá. Mano, caixa nova. Caixa nova. Peguei morreu. O caixa. É o cara rampa. Isso, isso. Ganhamos, ganhamos já, relaxa. Peguei. Linda, linda, caralho. Vamos. Porra. Bora, galera. É nosso isso aqui. Tô junto não, contigo. Não. Fechou. Tô no nothing, velho. Vou dar cara secret. Vai ter nego, montanha. Vai ter nego montanha. Um montanha. Tem, tem. Um boa, boa, boa. Gente, mais um. Fora, fora. Tire a cara. Mais um em cima do terra. Peguei ele. Morto, morto, morto. Até do 5x3, galera. 5x3. 4 nossa, 4 nossa. Linda, linda. Um mais um lá atrás. Basta RGW, basta R. Eu tô miado, eu tô miado. Agora tá aqui, sabe, tá aqui né? No meu loot. Tá aqui no tá meu loot. Tem dois, tá. Tem dois.
Vermelho, vermelho TR. Peguei B. Linda, pô. Nice, galera. Tá. Vou ficar safe, só olhando rampa ainda. Fizeram uma smoke galpão. Metal parece que tá clear. Tá. Então vai ser B, galera. 3-3-3 mil. Ai, na boca do miolo, velho. Então eles voltaram. Eu tô terra. Vou encurtar miolo. Passou um cara terra, um tá terra costas. Tinha alguma arma pra pegar? Não. Corpo é de quem? Meu. Arminha, né? É, V9 eu acho. Bump. Mano, tirar uma, duas armas tá ótimo. Valeu. Mano, pulando B. Tem que melhor abortar. É, eu tô parado aqui. Peguei um B. Mais boa, um. César. Boa, Cezinha. Boa, César. Linda, César. C4. Eu tô mirando esse tô junto, G. Get, velho. Tá. Já desce um. Mano, eu tô e o G cravado no cat. Eles vão segurar o jogo. Sim, eles vão parar a mira total, guys. Galera. Miolo vai ser meu em 10 segundos. Tá bom. Cat é meu e do GG. Eles estão embaixo do cat, Ricão. O GW é Guto. Tá bom. Só podem estar lá pra B. Miolo é meu. Na verdade, eu não sei se são os pode dois. Pode sair fora da A, velho. Pode sair, vou sair da Guto. E amarela. Tá bom. Amarela não olhei, mas não vai ser. Um galpão fora. Que isso, velho? Galpão pegou terra. Calma, relaxa. Último terra, turno. Terra. C4 comigo, C4 comigo. Tá bom, espera, Rix. Eu tô indo cat. Tá. Ele abriu porta, C4. Tá. Na porta quebrada. Ele tá terra dando tiro ainda. Ah, não. É decoy. Miolo. Pegou C4. Tá. A é minha. E tá, eu vou mirar adulto. Foi B. Correu B? Sim. Vai B. Descendo rampa. Ficar parado, miolo. Pode correr, adulto. Tá bom, vou correr. Desceu. Linda, velho. Linda, caralho. Boa. Quebraram porta. Pode ir lá. Fechou o B. Pode ter caído o duto, guys. Mais um B. Dois B, explosão um B. Dois. Bora, vamos comer aqui, Guto, vem. Embaixo do cat é meu. Calma. Eles estão parando rampa. Sim, eles pararam rampa, isso. CZ rampa. Peguei um cara costas, tá? Sim. 20, tá? Tiba joga. Vamos abrir a porta. O Tiba tem smoke, hein? Estourei o duto. Breaking Bad. Vamos mirar Breaking Bad. Beleza. É dada essa linha marota, hein? Esse plant aberto. Você vai ter que dar um clique e fazer barulho metrô 1. Sim. Eu acho que ele rodou o duto, velho. Tô mirando o duto, velho. Dá um clique. Boa. Vidro. Ganhou! Boa, ganhou, cara. Tiba! Porra. Linda! Jogou demais, linda, velho. Eu já tinha dado o clique, então. Ah, pode parar. Sim, já tinha dado o clique, mano. Linda, vamos! Abriu o Breaking Bad. É os dois B então, os dois B embaixo. Tô comendo rampa. Tá. Eu tô indo pro duto aqui. Um duto e um Alp. Bom. Valeu. Duto 1. Um duto implantando. Sim. Valeu. Tovaram, duto. É. Entrou terra. Miado, Tiba. Boa. Peguei dois. Ainda tô indo terra costas. Fora. Cat 1 e uma amarela. Ainda G. 2x2. Amarela. Tá. Calma o jogo. Amarela 1. Tá abrindo na amarela. Peguei costas, fora. Tô rodando. Metal. 2x1, galera. Duto CT. Caiu o duto. Tô duto, relaxa. Plantando B. Plantou bem em cima, César. Cuidado, ele pode voltar aí. Ele não pode plantar em cima. Passa, Cezinha. Sem flash, sem nada. Boa, linda. Nego, ele nunca ia estar mirando a smoke. Tipo, é só você passar sem flash. Duto, guys. Plantando B. Atrás do bomb da B. Tem comendo pra B um agora. Mais um B. Peguei B. Boa. Peguei um duto. Boa, acabou. Não, tem mais um. Não, mais um. Onde? Atrás do bomb da B. Tá, eu tenho molotov. Boa. Linda, guys. Vamos. Descendo, flash B. Peguei o cara Nilba. Só ele fora. Não, só ele fora.
Não, puta, não, que eu falei, não, mano. Não, rampa, desceram rampa. Sim, desceram B. Calma, é meu Guto. Eu tô no escuro, eu tô no escuro. Matei Cat. Eu tô indo pro Secret, galera. Tô no escurinho ainda. Me pegou escurinho. Dois. Tá bom. Aqui, rampa. Eu tô indo metrô, galera. Mano, eu vou duto com vocês. Eu tô com essas rampas. Tem cara duto. O jogo é do Guto, segura um pouco. Peguei o que plantou. Tem um cara pro duto, eu acho. Duto é meu. Toma duto, um. Duto. Aí o outro. Toma duto que é nosso. Só vai break bad metrô. Tô indo walk, rampa. Tem um cara aqui em cima. Deixa o Tiba jogar. Sim. Cuidado com o caixa. Tem um cara aqui em cima de mim, mano. Peguei. Boa. Duto morreu. Tá no escurinho, escurinho. Tem uma molo no chão, Tiba. Você molotova ele. Linda, Tibúrcio! A XP fala mais alta! A XP fala mais alto! Ficando A. Atrás do bombe! Eu tenho mole. Eu vou bangar uma. Um passou pra smoke aí de terra, cuidado. Tá. Mano, eu tô vendo no cantinho. Tem um cara baixo um. Boa. Porta, dentro da porta. Duto TR, duto TR. Deu click, mas não defusei. Tá. Cobrando duto. Olha a amarela ali. Amarela. Boa, galera. Linda. Porra. É. Ah, dois. TR2 bomb. Boa, valeu, galera. Tá de boa. Joga lá do bomb. Pode jogar secreto. Vamos fora. Fizeram bang aqui. Secreto. Smokou fora? Pode Sim. passar secret? Pode. Não. Tem barulho miolo. Não pode passar secret? Não. Boa, peguei um fora. Mais um cara céu. Eu zoei um cara céu. Quero chegar. Vamos junto. Tá bom. Pouco tempo. Ele deu clique. Rasga. Tá plantando comigo. Abre junto. Boa, galera. Jogaram certinho, mano. Boa, mano. Breaking Bad, não é? Não. Pega amarela. Mais um. Mais um amarela. Dois amarela. Linda. Traz o bombe. Linda, galera! Jogaram demais. É nosso. Linda. Cai do duto, pode ter caído do duto. Peguei o Igor. Tem mais um. Plantando B. Plantando B? Vai lá. Plantou B. Dá um back na bomba, galera. Tô cego. Breaking Bad, até do bomb. Dois rampa. Atrás do bomb, um. Matei. Mais um rampa, último rampa. Breaking Bad, não é? Não, defusa, rampa, defusa, velho. Defusa, pode defusar. Boa. Linda, caralho. Tá secreto? Tô secreto. Matei um Linda, secreto. Então. Mais dois. Três. Tô zoado, César. Tira a cara. Tá zoado. Linda. Deixa ele zoado, não precisa da cara. Tem um cara montanha. Tá. Nem vai ter ele. Miolo é meu. C4 aqui secreto. Miolo é seu, G? Sim. Tá. Tá, mas ele pode estar aqui dentro, calma. Se estiver dentro do amarelo ou dentro da porta. Tá. Ele pode estar tá preso, mano, no secreto ali. No fora, galpão. Vou dar um clear na amarela. Tá. Dá um clear amarela e dá um clear na porta. Clear. Só faz aquele passarela, cara. Tiba. Tá, passarela eu não vou dar cara. Peguei mais Linda. Uma, César. Boa. Tem mais um que tomou tiro, velho. Ele pode se passar fora? No cat, né? Pode, calma, pode, Guto, pode. Não da cara. Fica sim, aí, sim. Fica aí. Tô. Eu vou se eu tirar, tu dá a cara, Guto. Aonde você olha tá? Olha a get daí. Eu tô avançando fora, cara, eu tô fora até. Não, já. Se o cara vier terra, ele me pega de costas. É o último, é o último. Eu vou chegar mirando secret, nele. Secret. Comi, guys. Secret ainda. Boa! Linda, guys. Linda, mano. Linda, Cezinha. Valeu, hein? Tá. Vamos na mira aqui, Lá embaixo, eu fui. Vamos. Dois. Cuidado com essas rampas. Calma o jogo. Tem smoke no meu corpo. Tem. Na caixa. Casinha, GW. Baixo, G. Casinha, isso. Uma das duas. É da como direita, é? Casinha. Eu ouvi casinha.
Valeu, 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 valeu. Em cima do amarelo, morto. Fora, fora, mais um fora, mais um fora. Aqui, daqui no fora. Tem um creeper. Decreto. Morto, morto, morto azul, morto azul. Decreto 1, Tiba. Amarela clear. Cat 1. Cat. Porta. Dentro da porta, dentro da porta. Plantei, plantei. Outro não sei. Outro é B, outro é B. Acho que é cat. Comei, comei, comei. Ah, tá aqui na esquerda. Mano, valeu, como é que esse cara? 2B, comeu. Um secret também rushou, Guto. Aí na vermelha, se pá. Boa, Guto. Linda. Boa. Tirar o WP, ganhou o jogo pra nós. Nossa, valeu, velho. Galera. Tá acabando. Eu vou flechar, mano. Tem que flechar. Não, não, não. Flechei não, pra não. Rampa. Não, não precisa. Tem que ter, mano. Bora. Tem mais um. Mais um, mais um. Morto. Pegou o cat? Calma, boa, boa, peguei, boa. Peguei. Mais 7. Um. Mais um spa. De Alp, César. César tá com um de vida, velho. Volta aqui, César, tudo. Ver. Volta, volta. Vem rápido aqui. Nós vamos voltar fora, César. Aqui. Olhei aqui. Peguei um. Planta pro terra, planta pro terra. Planta pro terra. Eu miro o cat, tá? Tá, mirando cat. E... Não. É cat, cat. Cat 1. Fora. Mano, dá um pause aí, velho. Mano, tô no campo, velho. Tô jogando campeonato, não dá pra atender. Lindo, moleque! Ensina, cara! Vamos, porra! Vamos! Juntinho, metrô, esquece o duto, vem! Vem comigo, vem comigo! Vou smocar o plant. Smoke. Rampa, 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 Alp! Rampa, Alp! Tá. Levou no pé, levou no pé! Calma, calma, calma! Morreu, morreu! Morreu, morreu, morreu! Plantei na smoke, guys! Rampa é meu, guys! Tá bem posicionado! 3x2. Rampa, rampa, Rix. Mato. Rampa e Duto saiu. Peguei Duto agora, César. Se esconde. Tira a cara, tira a cara. O Rix mata ele. Não tá avisando. Valeu, Cezinha. Linda, mano. Tinha o Milho Secret. Boa. Peguei o Loki vermelha. Ele viu só 3, relaxa. Cavei Get. Tá. Boa. Vamos passando rápido. Vai pra B, guys. Um miolo. Cuidado os malucos. Mesmo esquema, vocês. Matei um miolo. Tem walk, walk, walk. Tem outro amarelo, tem outro amarelo. Pode ir colado, colado. Pode ter aqui, pode ter aqui. Vou abriram a porta. Vou fazer a HI lá também. Mano, nada. Outro miolo, um duto. Só vai ter dois aí, velho. Um duto. Costas duto. Relaxa, mão batovada. Um pro vidro. Comeu. Rush. Volta, ajuda. Mais um. Mais um. Boa, Tibúrcio! Vamos. Tem a W aí. Avançado B, um. Amarelo mim. Acabou que era B. Bora. Duto. O cara saiu duto já, Ricão. Duto 1. Eu tô com a CD. Boa. Vamos, caralho. Foi mal. Mano, Rix, que isso? Você saiu correndo que nem louco. Calma, mano.